Graça e paz, meu amigo e minha amiga. Meu nome é Edmilson de Souza e você está no canal Conectados com Jesus e Sintonizados com o Mundo. No vídeo de hoje, vamos falar da vida e da morte do sumo sacerdote Caifás. Sabemos que o sumo sacerdote Caifás cometeu muitas maldades. Inclusive, ele teve um papel fundamental na prisão e na execução do Senhor Jesus. Mas antes de darmos continuidade a este vídeo, vou pedir que você nos abençoe com o seu like, ok? José Caifás, sumo sacerdote do Templo de Jerusalém, de 18 a 37 d.C. Ele desempenhou um papel fundamental no julgamento e na execução do Senhor Jesus. A Bíblia não entra em detalhes sobre a vida pessoal de Caifás. A fonte literária mais confiável sobre a sua vida é a obra Antiguidade dos Judeus, composta pelo historiador do século I, Flávio Josefo. De acordo com o historiador, Caifás casou-se com a filha do sumo sacerdote Anás. Essa união, provavelmente, ela já estava pré-estabelecida anos antes do casamento, visto que ambas as famílias elas queriam se certificar de que estavam fazendo uma boa aliança. Isso significou examinar cuidadosamente genealogias para garantir a pureza da sua linhagem sacerdotal. Pelo visto, as duas famílias elas eram ricas e aristocratas, e as suas riquezas elas vinham de grande propriedade nos arredores de Jerusalém. Anás, ele queria ter certeza que seu futuro genro seria um aliado político confiável. Parece que tanto Anás quanto Caifás pertenciam a uma influente seita dos saduceus. Membro da destacada família sacerdotal, Caifás deve ter recebido uma boa educação baseada nas escrituras hebraicas e na interpretação delas. Anás, sumo sacerdote, se certificaria que o seu genro rapidamente fosse promovido para algum cargo de destaque no templo. Afinal, quanto maior o cargo que Caifás ocupasse, mais útil ele seria para Anás. No início, o sumo sacerdócio era um cargo hereditário vitalício, mas os amoneus o usurparam no segundo século. E Herodes o Grande nomeava e destituía os sumos sacerdotes. Ele queria deixar bem claro que era ele a verdadeira autoridade. Os governadores romanos da Judéia seguiam uma prática semelhante. Esses acontecimentos levaram à formação de um grupo que as escrituras chamam de principais sacerdotes. Além de Caifás, esse grupo incluía ex-sumos sacerdotes, tais como Anás, que havia sido deposto, mas continuava com o título. O grupo também incluía familiares imediatos dos sumos sacerdotes, tanto dos em exercício como dos antigos. E os governadores romanos não tinham muita afeição pelos líderes judeus, que por sua vez não viam o domínio romano com bons olhos. Mas a cooperação mútua, ela visava os melhores interesses de ambos os grupos e era para o bem de um governo estável. Caifás foi nomeado sumo sacerdote do Templo de Deus em Jerusalém em 18 a 37 d.C. Vemos que Caifás ele era astuto, manipulador e sagaz. Ele usava as suas habilidades para se manter no poder político. Só o fato dos romanos o deixarem permanecer no cargo por tanto tempo já mostra que ele era um manipulador astucioso. O sumo sacerdote serviu como representante do povo judeu para Deus. E uma vez por ano, Caifás entrava no Santo dos Santos para oferecer sacrifícios a Deus. E era ele o responsável pelo tesouro do templo. Ele controlava a guarda do templo, os sacerdotes e os atendentes mais baixos. E ele governava o Sinédrio. Caifás era um sacerdote no topo da sua profissão. Ele ocupava essa posição no momento da história em que sumo sacerdote de Jerusalém pertencia ao mais alto escalão social daquela sociedade. Caifás foi o líder religioso mais poderoso e de maior destaque na Palestina durante o ministério do Senhor Jesus. Esse homem famoso, influente e muito rico tinha associação com pessoas importantes do governo. Ele pode ter recebido uma taxa ou um suborno daqueles cambistas e vendedores de animais que o Senhor Jesus tinha expulsado do templo. O comportamento livre de Jesus levou Caifás ao desespero. Ele se sentiu ameaçado pelas palavras de vida que Jesus pregava. Como um saduceu, Caifás não acreditava na ressurreição. Deve ter sido um choque para ele quando Jesus ressuscitou Lázaro dos mortos.
Em vez de apoiá-lo, ele preferiu destruir esse desafio às suas crenças. E após a ressurreição de Lázaro, Caifás tramou friamente a morte de Jesus. Ele tentou tranquilizar a consciência dos membros do Sinédrio que talvez não tivesse coragem de acusar Jesus. Ele fez isso atribuindo motivos elevados a este ato perverso. Quando ele, com a ajuda de Judas Iscariotes, conseguiu prender Jesus, o propósito de cada passo seu foi para ver Jesus morto o mais rápido possível e sem nenhuma consideração para com a justiça ou com a lei. Depois de Jesus se apresentar diante de Anás, o sogro de Caifás, e considerado por alguns judeus o verdadeiro sumo sacerdote, Jesus foi levado à presença de Caifás em meio dos clamores, das injúrias e das agressões. E logo que Jesus entrou na presença do conselho, Caifás exclamou: "Aqui está o inimigo de Deus, que enche de agitação essa santa noite." Caifás é citado várias vezes na Bíblia no Novo Testamento. O livro de Mateus nos relata que o sumo sacerdote interrogava Jesus junto com o Sinédrio, buscando evidências para acusá-lo de blasfêmia. Coisa que acontece quando pergunta se ele é o Cristo, e Jesus, fazendo alusão ao Filho do Homem, responde que sim. Aleluias! No livro de João, conhecemos as célebres palavras de Caifás dirigidas aos seus colegas sacerdotes e fariseus: "Convém que morra um só homem pelo povo, e que não venha a perecer toda a nação." Caifás não falou isso por si mesmo, pois sendo ele sumo sacerdote naquele ano, ele profetizou que Jesus iria morrer pela nação, e não só pela nação, mas também para reunir os filhos de Deus que estavam dispersos. No livro de Lucas, ficamos cientes que no 15º ano do reinado de Tibério César, quando Pôncio Pilatos era governador da Judéia, Herodes, o tetrarca da Galiléia, Anás e Caifás já exerciam o sumo sacerdócio. O último registro bíblico que temos de Caifás está no livro de Atos, que nos conta que os apóstolos tiveram que prestar conta diante de Anás e Caifás, e todos quanto haviam da linhagem do sumo sacerdote, por eles terem curado um homem aleijado. Os sacerdotes questionaram a autoridade dos apóstolos para executar tal milagre. Na década de 90, uma equipe de trabalhadores fazia escavações para a construção civil ao sul da antiga Jerusalém e acabaram encontrando acidentalmente uma caverna antiga contendo 12 ossários ou caixas de pedra de calcário. Essas caixas, elas eram usadas para guardar os ossos de pessoas mortas. Após o sepultamento, um membro da família iria até o túmulo, cerca de um ano após a morte, quando o corpo já se decompunha. Ele juntava os ossos secos e os colocava no ossário. Esta descoberta, ela foi fascinante, tanto para a história do cristianismo quanto para a história do judaísmo. Os arqueologistas, eles foram chamados até o local e encontraram 12 ossários, e estes ossários, eles eram usados somente por famílias judaicas de elite. E ao examinar o local contendo os restos mortais de 63 indivíduos, um ossário mais ornamentado chamou a atenção. E nele tinha a inscrição do nome, Iosef Ba Caifá. Segundo o historiador Flávio Josefo, este era o nome completo do sumo sacerdote que prendeu Jesus. A Bíblia, ela limita-se a chamá-lo apenas de Caifás. Este memorável achado provê pela primeira vez os restos físicos de um indivíduo descrito na Bíblia. O ossuário de Caifás é agora exibido no Museu de Israel em Jerusalém. E no ano de 2008, os ossos de Caifás foram enterrados no Monte das Oliveiras. Embora citado pela Bíblia, nada sabemos como Caifás morreu. E nenhuma hipótese sobre sua morte pode ser citada como historicamente comprovada. Qual a lição que podemos extrair dessa mensagem? Veja bem, a arrogância fez com que Caifás rejeitasse o Messias. Portanto, não devemos desanimar quando as pessoas rejeitam a mensagem da Bíblia. Alguns não têm suficiente interesse na verdade bíblica para abandonar suas crenças muito estimadas. Outros talvez achem que pregar humildemente as boas novas os rebaixaria. Na qualidade de sumo sacerdote, Caifás poderia ter ajudado seus companheiros judeus a aceitar o Messias, mas a sua ganância pelo poder fez com que ele rejeitasse Jesus. Essa posição provavelmente continuou até a sua morte. O registro do seu comportamento mostra que não só os ossos que ficam depois da morte,
mas por meio das nossas ações estabelecemos uma reputação duradoura aos olhos de Deus, quer para o bem, quer para o mal. E você? O que achou deste vídeo? Deixe a sua opinião nos comentários abaixo. E até aqui nos ajudou o Senhor. Seja um colaborador, se inscreva em nosso canal, compartilhe este canal, pois tem sido bênção na vida de muitas pessoas. Que o Senhor te abençoe e te guarde. Que o Senhor faça resplandecer o seu rosto sobre ti e tenha misericórdia de ti. Que o Senhor levante sobre ti o teu rosto e te dê a paz. Até o próximo vídeo e que Deus te abençoe.